Boa noite, gente, paz do Senhor. É muito bom estar aqui com vocês, né? Eu vi essa igreja nascer. Eu vou sentar um pouquinho também, porque hoje eu fiquei assim um pouquinho indisposta. Mas eu creio que Deus tem algo muito lindo para fazer com a gente aqui essa noite. E é muito gratificante ver que eu vi essa igreja nascer numa garagem, né? Com a Fabiana, o Anderson, a gente, nós três, a Juju, eu, o Alisson, e mais os amigos da Fabiana, que até então eram amigos, né? E hoje ela é uma igreja com cara de igreja, porque a igreja é uma assembleia onde as pessoas se reúnem para falar algo daquilo que está no seu coração. E nós estamos aqui hoje, eu quero chamar todos vocês para deixar tudo. Se você soubesse que hoje, vamos dizer, uma pessoa muito importante no nosso Brasil, que tem renome, não estou falando de partido, mas vamos falar do presidente, ele tem muito renome. Se ele estivesse aqui hoje, sentado bem aqui, como você se portaria? O que você ia fazer? Você ia mexer em quê? Você ia levantar? O que você faria se ele estivesse aqui? Essa é uma pergunta para nos levar a pensar. Porque existe um rei dos reis, e ele está aqui. E ele só alcança os corações quando esses corações estão voltados para ele. Ele só alcança esses corações quando ele vê corações sedentos e dizendo, eu não aguento mais a vida que eu estou. Ele só alcança esses corações quando pessoas se posicionam na terra e dizem, eu vou representar o meu rei. A Bíblia diz que nós somos rei. De rei, ele é Jesus, é rei de reis. Você é rei, você é rainha. Eu tenho reverência por vocês aqui, porque eu estou diante de reis e de rainhas. A Bíblia está escrito. A Bíblia diz que Deus inclina o coração dos reis quando Ele quer. Mas Ele inclina, só que a gente decide, a gente se posiciona e diz: Pai, eu estou aqui. Eu estou aqui. E hoje eu estou te chamando para aquietar sua alma. Aquietar sua alma, aquietar as vozes de fora, as vozes das preocupações, as vozes que gritam para você dizendo assim, amanhã você tem que fazer isso, ou isso não está certo, ou eu não cheguei aqui bem, o rei está aqui, o rei está aqui, e ele está olhando como está o seu coração. A Bíblia diz que de tudo que você tem que guardar, guarda o teu coração, porque dele procede a fonte da vida. A vida que você está vivendo hoje está procedendo do seu coração. Então hoje eu te pergunto, como é que está a sua vida? Pela sua vida você vai julgar como está o seu coração. Eu não posso julgar porque eu conheço pouco alguns aqui. Mas você se julgue, faça uma autoanálise. Faça uma autoanálise da sua vida e diga assim, o meu coração está com a terra médio, meu coração não está assim tão bom ou está muito bom. Faça, coloque isso diante de Deus. Eu vou pedir para colocar um louvor ali que eu acho muito lindo, se quiser apagar um pouquinho as luzes. Assim que eu não sou o foco não, tá? O foco é o Espírito Santo e Ele está aqui. E que você medite, acalma. Acalma, tenha a tranquilidade de diante do seu pai, você falar, Jesus, eu estou preocupado com isso. Meu coração está tristonho, eu estou com raiva. Eu não quero, eu não consigo me concentrar. Eu não consigo pensar, eu não consigo falar. Eu estou disperso. Tenha essa liberdade de clamar por aquele que está aqui e é o único que pode resolver a sua vida e mudar a sua história. Então, que você nessa noite se renda ao mover do Espírito Santo. O Espírito Santo de Deus, ele é uma pessoa e ele é sensível. Ele só entra quando você o convida. Ele sente raiva, ele sente alegria, ele tem sentimentos. E como você o está chamando, ele virá. Então, que hoje você se derrame. Pode colocar o louvor que eu pedi? O Espírito Santo está aqui. O Espírito Santo está visitando corações aqui. O Espírito Santo está visitando histórias aqui. O Espírito Santo está remexendo terras aqui. O Espírito Santo está mexendo em solos aqui. Hoje o Espírito Santo vai tirar o que tiver de ser tirado. E vai colocar no lugar certo o que tiver de ser colocado.
Eu queria que vocês abrissem a Bíblia de vocês em Daniel 10, 12. Eu hoje falei, Espírito Santo, o que é que você quer? E aí eu me programei, que a gente tem uma mania de se programar, né? Vamos se programar. E o Espírito Santo fez muito silêncio. E aí eu falei, estou entendendo, Espírito Santo, porque eu não conheço o coração de vocês. Mas eu sou um canal. Eu só sou a mangueira que está trazendo a água. Eu não sou a água. A água que é o Espírito Santo de Deus. Eu só sou o canal. E quem vai falar para atingir a vida e mudar a história é o Espírito Santo. E a palavra nos diz assim. Então me disse, não temas, Daniel. Porque desde o primeiro dia em que aplicastes o teu coração a compreender e a humilhar-te perante o teu Deus, são ouvidas as tuas palavras. E eu vim por causa das tuas palavras. Isso aqui é uma oração, Daniel, todo mundo já sabe, vamos falar só um pequeno resumo. Ele se propôs a orar por uma causa, e durante 21 dias Daniel estava orando, e parecia que nada mudava, nada estava acontecendo. E de repente um anjo vem e diz assim, Daniel, deixa eu te falar, desde o primeiro dia, foi o primeiro, você fez 21, mas desde o primeiro dia, eu ouvi a sua oração. Eu sondei o seu coração. Só que o rei da Pérsia estava te travando. E aí, o que mais me chamou a atenção e que eu vou pregar em cima dessa noite é, desde o primeiro dia em que aplicastes o teu coração a compreender e a humilhar-te. A primeira coisa é compreender, é aplicar o coração ao compreender. Sem a aplicação do coração em compreender algo, nós não vamos viver um ano de posicionamento. Nós estamos tendo hoje a oportunidade de começar um ano posicionado diante daquilo que Deus realmente tem para as nossas vidas. O posicionamento, ele é muito determinado de como está o meu coração. Porque se o meu coração não tiver aplicado, se o meu coração não tiver uma terra propícia para um posicionamento, para uma mudança de mente, como nós estamos em fevereiro e esse é o tema, nada vai mudar. A gente vai continuar entrando o ano, saindo o ano, vamos continuar vindo nos cultos da vitória sem ver muita vitória. Mas por quê? Porque Deus é surdo? Porque não está acontecendo? O que está acontecendo? Deus erra? Não, não, não. A culpa não está em Deus. Não está porque Deus tem um tempo, tem tempo para tratar a gente, mas Deus ele tem prazer em resolver, ele tem prazer em nos responder. E às vezes o posicionamento que a gente não toma de chegar para Deus e falar, Deus, o meu coração não está legal. O Anderson, ele falou que eu cheguei na história deles e acabei mudando, resiliência. Vocês não sabem. Eu vim aqui trocar com vocês o que é da minha vida. Eu já falei para Deus que eu nunca vou pregar aquilo que eu não tenha vivido. Nunca vou falar. Se você não me vê falando de um assunto, é porque ele ainda não está acontecendo na minha vida. E o posicionamento na minha vida se deu quando eu falei, Deus, mexe nas minhas estruturas. Deus, mexe nas minhas bases. Mas quando eu pedi para Deus mexer nas minhas bases, eu só pedi uma coisa. Me dê paz em meio a tudo isso. Quando tudo começou a ser revirado, quando a faxina começou, quando ele começou a quebrar muro, quebrar coisas que nunca foi ele que tinha me dado, ensinamentos que nunca foi ele que tinha me dado, crenças que nunca foi ele que tinha me dado, eu sentia paz. Eu chorava, mas o Espírito Santo estava ali. As bases doíam, estavam sendo quebradas, quantas coisas, quantos momentos difíceis, quanto foi uma escola, mas eu sentia a paz e ninguém entendia. Por que que isso está acontecendo? Por que que você está sendo humilhada e você continua? E você insiste, e você sorri, e parece que você tem uma palavra, porque eu tinha pedido ao Espírito Santo paz. E a Bíblia diz que a paz é árbitro dos nossos corações. Você quer saber se você está fazendo algo para Deus e aquele algo é realmente para Deus? Você vai saber se tiver paz. A Bíblia diz que Deus não tem variação de sombras, Ele não muda de humor. Quem muda de humor é você e eu.
Mas Deus, ele não muda de humor. Ele não acorda hoje dizendo assim: eu vou abençoar o Anderson hoje. Não, hoje eu não vou porque eu não estou querendo. Não. Deus não muda. O que muda somos nós, a nossa alma. Esse louvor falou muito bem do... Enquanto a sua alma não estiver quieta, você não consegue ouvir a Deus. O que é a alma, Fernanda? A gente fala muito de alma e imagina aquele fantasminha saindo, né? Assim, igual no desenho. Imagina que seja aquilo a alma. Não. A alma são as minhas vontades, os meus sentimentos, o que eu penso. Isso é alma. Isso é alma. E quando a minha alma está bagunçada, e quando a minha alma fala dentro de mim, e quando a minha alma tem o controle da minha vida, eu não consigo ouvir a voz do Espírito Santo. Para que eu possa ouvir a voz do Espírito Santo, eu preciso calar a minha alma. Como é que você cala a alma? Se prostrando, se humilhando, levando o seu coração à humilhação. Porque essa palavra aqui, quando fala de humilhar-se, a gente imagina... O que eu vou fazer? Vão passar em cima de mim? A gente já imagina situações humanas, mas humilhar-se vem da palavra humus, que é da palavra solo, que é da palavra barro. Humilhar-se é voltar para onde você veio. A Bíblia diz que nós viemos do pó, nós fomos criados por Ele e nós voltaremos para Ele. Então, quando eu me humilho, eu me prostro e digo: Pai, eu sou barro. Eu estou vindo daqui, eu não consigo, eu não estou conseguindo aquietar a minha alma, as minhas emoções, mas o Senhor me capacita. Isso é humilhar-se, é você deixar a sua carne prostrada. A gente tem um costume de achar que a gente tem que fazer as nossas vontades. Mas a gente só pensa assim porque a gente não entende que a vontade de Deus, ela é boa, perfeita e agradável. Em Romanos 12, 2 diz assim: transformai-vos, igreja, por amor, pela renovação de vossas mentes, pela renovação de vossas almas. Alma é mente. Transformai-vos pela renovação de vossas mentes e conheceis qual é a boa, a perfeita, agradável vontade de Deus. Eu não experimento nenhuma dessas quatro coisas se eu não estiver com a minha alma renovada, com a minha mente aquietada, com a minha mente em serviço a ouvir o Espírito Santo de Deus. Porque o meu espírito é pleno. A Bíblia diz que nós morremos com Cristo e ressuscitamos com Ele. Então, quando eu ressuscito com Cristo, eu ressuscito uma nova pessoa. Se Cristo não morreu e ressuscitou, e a gente é a mesma coisa, a gente não volta uma nova pessoa? Então, por que eu volto uma nova pessoa com uma mentalidade velha? Porque isso cabe a mim. Cabe a mim. A renovação da alma, ela se dá em carregar a minha cruz. A renovação da alma, ela não se dá em eu ser batizado e voltar às águas. Não, isso é uma testificação do meu espírito. Eu estou dizendo: Pai, te entrego o meu espírito, e agora eu reconheço com a minha boca e eu confesso que Jesus Cristo morreu e ressuscitou dentre os mortos. Agora, a renovação da minha alma é quando Jesus vira e diz assim: Ei, Juju, quer me seguir? Toma a sua cruz e siga-me. E tomar a cruz é você perder a sua alma. Tomar a cruz é você se submeter à vontade de Deus. Tomar a sua cruz não é viver de luta em luta igual a gente pensa. Ah, passo por uma luta agora, daqui a pouco eu caio de novo, aí minhas finanças estão lá em cima, minhas finanças estão aqui embaixo. Uma oscilação. Não. É sujeitar-se ao Espírito, levar a cruz. É sujeitar-se à vontade de Deus. É sujeitar-se àquilo que Ele fez. Quando Jesus, vocês têm noção do que foi a morte de Jesus? A morte de Jesus foi Ele me devolver para o jardim. Gente, nós saímos do jardim. Quando o homem pecou, ele entregou a sua alma às suas vontades. Quando Adão pecou, ele entregou
a alma dele, as vontades dele. E ele passou a viver por si só. Ele passou a viver pela vontade. Ele passou a viver por aquilo que ele acreditava. E ele deixou de viver pelo Espírito. Porque até então ele era comandado pelo Espírito de Deus, pelo próprio Deus que ia ali e conversava com ele na viração dos dias. Então, quando ele decidiu fazer a própria vontade dele, ele deixou o Pai de lado e falou: eu dou conta de fazer. Eu posso viver por aquilo que eu acredito. Eu posso viver pela minha vontade. Eu posso viver pelos meus desejos. Então, quando Jesus morreu, ele morreu para me devolver para o jardim. Tanto que no jardim o homem caiu e no jardim Jesus morreu. No Getsêmani ele foi enterrado. No Getsêmani ele ressurgiu. No Getsêmani ele disse: ei, vem aqui, eu estou te trazendo de volta para o jardim. Já não há mais véu, já não há mais separação, já não há mais nada que te tire o que eu te dei. Volta para o jardim. Mas para a gente voltar para o jardim, a gente não pode ser independente. Independência não combina com jardim. Independência não combina com andar com o Espírito Santo. Se você quiser andar independente pelas suas próprias vontades, esquece o Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo de Deus tem duas formas de atuar. Uma externa. Você vira e diz para mim: ah, Deus me abençoa, Deus fala comigo, Deus me traz algumas coisas. Muito bom. Atuação do Espírito Santo fora de você. Porque você chama, ele vem. Mas existe uma atuação que muda a vida do homem. É a atuação do Espírito Santo dentro de você. É quando o Espírito Santo entra dentro de você e mexe nas suas estruturas. É quando o Espírito Santo entra dentro de você e começa a tirar aquilo que está escondidinho, que você não queria mexer. É quando o Espírito Santo entra dentro de você e diz: filho, vai doer, mas nós precisamos tirar isso. Filho, vai acontecer algo desagradável, mas nós precisamos mudar isso aqui. Para te levar para o paraíso, você precisa tirar isso aqui. No paraíso não combina esse sentimento que você está tendo. No paraíso não combina a falta de perdão. No paraíso não combina o desamor. No paraíso não combina uma mentalidade de pobreza. Filho, para você voltar para o jardim, você tem que ser igual a mim. Filho, você tem que parecer com o que eu te criei. Eu te criei, te fiz a minha imagem e a minha semelhança. Você consegue entender que você é imagem, imagem e semelhança de Deus? Aquilo que tem dentro de Deus, ele colocou dentro de você. Gente, isso é tremendo. O Espírito de Deus habita dentro de você. E Jesus Cristo vira e diz assim: ei, se você crê, você vai fazer coisas maiores do que as que eu fiz. Consegue entender isso? Aí agora a gente começa a perguntar: como é que está a minha vida? Eu estou vivendo coisas maiores do que as que Jesus viveu? Essa é a pergunta para uma mudança de mente. Como é que eu estou vivendo? Como é que eu estou andando? Como é que está o meu dia a dia no meu trabalho? E no meu trabalho eu sou aquele que as pessoas chegam perto de mim e se transformam, ou eu sou aquele que eu tenho que mudar de seção porque eu não dou conta de ninguém? No meu trabalho eu sou aquele que ando e as pessoas olham e dizem assim: ali vai Cristo, ali vai Jesus. Quem que eu sou quando eu saio disso aqui? Quem que nós somos dentro de casa? Quem nós somos dentro de casa? Os seus filhos conseguem olhar para você e ver Jesus? O seu marido consegue olhar para você e ver Jesus? O seu vizinho, os seus parentes conseguem olhar para você e dizer: ali vai Jesus. Jesus está indo ali. Ali é diferente. Ou nós temos vivido muito mais de aparência, ou nós temos realmente deixado o Espírito Santo nos transformar de dentro para fora. Mudar as nossas vidas e nos levar para o jardim. A mudança de mente, ela só acontece quando eu reconheço diante de Deus o que não é de Deus. Eu preciso reconhecer e falar: Pai, isso não é bom, esse sentimento não é bom e eu preciso mudar. Mas sozinho eu não consigo, teu Espírito me capacita. É o Espírito Santo de Deus que te capacita a mudar. Sozinho você não vai: ah, mas eu não consigo, meu marido às vezes faz isso, às vezes acontece isso, a pessoa me irrita. Ei, deixa eu te dizer uma coisa, você não vai conseguir sozinho.
Eu não consegui porque eu sou diferente de vocês. Eu não tenho conseguido porque eu sou diferente, porque eu sou melhor. Eu tenho conseguido porque o Espírito Santo tem me capacitado. Porque às vezes eu chego para o Espírito Santo e digo assim: Espírito Santo, estou tão triste com o que fulano fez comigo. Espírito Santo, olha a forma como ele falou comigo. Espírito Santo, está me doendo aqui. E o Espírito Santo, e eu choro ali, e instantaneamente o Espírito Santo vai lá na pessoa e fala: ei, vem cá filho, vamos fazer as pazes. Não é assim que o pai faz? Você tem outros irmãos, o Anderson aqui, quando brigavam, a mãe com certeza juntava os dois e falava: vai, pede desculpa, faz as pazes, os três faz as pazes. É assim que Jesus faz, é assim que o Espírito Santo de Deus faz. Quando você deixa de andar pela força do seu braço e passa a depender do Espírito Santo, ele vai lá no outro filho e pega o outro filho e junta e fala: ei, vem cá, se retratem. Ele começa a lutar tanto a sua causa quanto a do outro. Ele começa a te mudar para que você mude as pessoas. Você quer ser uma igreja vista? Vocês querem passar e todo mundo falar da comunidade por amor? Deixa o Espírito Santo mudar vocês de dentro para fora. Deixa o Espírito Santo mudar nas bases. Sabe por que nós não queremos mudar? Porque mudar dói. Mudar dói. Tirar, fazer faxina é horrível. Fazer faxina dá um trabalho danado. É melhor você construir uma casa do que você reformar uma casa. Quem aqui já reformou sabe. É muito melhor você começar do zero. Mas Deus está querendo tirar estacas, estruturas, colunas que nunca foi Ele que colocou. O Espírito Santo quer mexer nas bases de vocês, para que possa ter uma renovação de mente. Precisa mexer nas bases. Precisa mexer e tirar coluna que Deus nunca colocou. Precisa tirar a mentalidade que Deus nunca colocou. Para voltar para o jardim tem que ser como Jesus. Para voltar para o jardim tem que ser como Jesus. No jardim não entra independência. No jardim não entra eu sou independente, eu mando em mim. Para estar no jardim tem que depender do Pai na viração do dia. Para estar no jardim tem que ouvir a voz de Deus quando o dia estiver virando. Para estar no jardim tem que estar conectado com Ele. Para estar no jardim tem que dizer assim: Pai, eu quero comprar essa cadeira, o que que o Senhor acha? Tem que começar a depender dEle em tudo. Se você falar assim: eu vou depender de Deus 20%, 30%, 70%, 90% para Ele não vai servir. Porque Ele não divide a glória dEle com ninguém. Ele não divide o que é dEle. Para estar com Jesus no jardim, você precisa depender dEle 100%. Você precisa deixar Ele entrar nos lugares feios. Você precisa deixar Ele entrar nos lugares bonitos. Você precisa deixar Ele entrar nas suas vontades, nos seus sentimentos. Você precisa deixar de lado o eu estou sentindo isso. Eu estou sentindo, então eu vou fazer. Eu estou sentindo hoje que é para eu ir para a igreja. Eu estou sentindo que é para eu ofertar. Ei, com o Espírito Santo de Deus você não sente, você faz. Com o Espírito Santo de Deus você não vive pelo que você sente. Porque o sentimento do homem é enganoso. O homem uma hora quer, outra hora ele não quer. E nós não vivemos pelo que sentimos. Nós vivemos por fé. E fé não é um sentimento. Fé é um posicionamento. Fé é um posicionamento. Fé é eu me posicionar e dizer: a partir de hoje o meu casamento vai ser diferente porque eu me posiciono. Quantas vezes nós temos orado para que Deus faça alguma coisa, mas não temos nos posicionado? Quantas vezes nós temos clamado, tem vindo aqui para a oração das 6 da manhã e não tem se posicionado? Sabe por quê? Porque fé fala. Eu tenho que colaborar com o que Deus diz. Eu tenho que atuar em Deus. Como é que eu atuo em Deus? Deus falou que é água Não é Deus falou que é uma coisa e você diz que é outra, você concorda com Deus. Se o Espírito Santo vira para você e diz assim: o teu marido é um homem de Deus, você jamais vai contra o que o Espírito Santo de Deus falou. Ele pode estar um homem do, não vamos nem dizer do quê, mas você não concorda com o que você vê, você não concorda com os seus sentidos porque eles são enganosos, você concorda com o que o Espírito Santo de Deus disse a seu respeito e a respeito de quem você está buscando. O diabo contou uma mentira nos púlpitos das igrejas, infelizmente. E a mentira foi:
Se o fulano não abrir o coração, Deus não pode fazer nada. Deus não depende de um coração aberto. Sabe por quê? Porque Deus quebra coração, faz coração, tira coração, ressuscita, levanta, mata, Ele faz o que Ele quer. Ele precisa de uma mãe que se posicione. Ele precisa de uma esposa que se posicione. Ele precisa de um pai que se posicione e diz: eu vou arrancar o meu filho do mundo. Eu vou arrancar o meu filho das drogas. Ele precisa de pessoas, esposas que se posicionem e digam: o meu marido é um homem de Deus. Eu não estou vendo, mas eu acredito. Ele precisa de mulheres que se posicionam pela sua casa. Mulheres que se posicionam para dizer quem seus filhos são em Cristo. O Espírito Santo de Deus traz palavra, traz profecia, traz sonhos. Você acredita naquele momento, passou 5 minutos, por conta da situação que você está vendo, você esquece o que o Espírito Santo de Deus diz. E você diz: meu filho não tem jeito, esse menino não tem jeito, meu marido não tem jeito, o meu irmão não, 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 não. Ei, vem cá, deixa eu te falar, concorda com o que o Espírito Santo está dizendo a seu respeito, e você vai ver a sua história mudar. Eu estou te dizendo isso, porque a primeira vez que eu experimentei isso, foi no dia do homem, em novembro. Eu não sei exatamente o dia, mas foi no dia do homem. E eu estava lá em casa, tinha acabado de conhecer o Alisson. Vou abrir um pouquinho aqui. E o Espírito Santo falou assim para mim, 10 e pouco da noite, dá feliz dia do homem para ele. Aí eu, feliz dia do homem. Peguei o WhatsApp, feliz dia do homem. É, tudo de bom para você. O Espírito Santo diz: não, não é assim não. Eu digo: então é como? O Espírito Santo começou a dizer assim: feliz dia do homem, que você continue esse homem fiel, santo, calmo, honesto, bom pai, bom filho, manso. E eu virei na hora e falei assim: Espírito Santo, mas isso não é verdade. E ele virou para mim e falou assim: eu estou te mostrando como ele é e não como você está vendo. Fala para ele. E eu mandei aquela mensagem a partir daquele dia. Todas as vezes que eu vi a atitude deles que não condizia com aquilo, eu me lembrava do que o Espírito Santo tinha dito. Ele não é esse homem. E eu chorava e dizia: Espírito Santo diz que ele é honesto. Ele é honesto. Espírito Santo diz que ele é calmo, ele é calmo. Quantas vezes eu cheguei para ele e falei assim: você é calmo? E ele fala: eu não vou ser calmo nunca. Quem é calmo, os outros pisa. Eu falei: você ainda vai ser quase um Buda. Falei para ele: tão calmo que você vai ser um cordeiro. E ele falava: não. Hoje ele que vira e diz assim: eu quero ser calmo, eu quero ser calmo, eu quero ser calmo. E eu digo: gente, vamos ser mais agitado. Mas por quê? Porque o Espírito Santo me trouxe a visão de quem ele era e eu concordei com o Espírito Santo. Você quer mudar a sua vida? Concorde com o que o Espírito Santo tem dito. Não adianta Deus dizer que seu marido é honesto e você ficar dizendo que ele é desonesto. Não adianta Deus dizer que seus filhos são bênção e você ficar dizendo: eu não aguento esses meninos. Não adianta Deus dizer para você que ele vai te honrar no teu emprego e você dizer: esse emprego não vale nada. Quando você concorda com o que o Espírito Santo de Deus diz, ele muda a sua história. Você começa a voltar para o jardim. E no jardim, deixa eu te falar uma coisa, no jardim você não faz nada, você só desfruta, porque tudo ele fez. No jardim você desfruta, porque você foi criado no sexto dia, e tudo já tinha sido feito. Enquanto continuarmos andando com a força do nosso braço, não vamos usufruir do que Deus já fez. Não vamos viver a salvação nos nossos lares. Não vamos viver a mudança nas nossas vidas financeiras. Mas é uma mudança para que essa igreja seja conhecida como a igreja que faz ação social em todo São Sebastião. Como a igreja que pega aqui e fala assim: não, não, nós vamos ofertar. Quando o prefeito dessa cidade, eu não sei o que é, administrador, fala assim: nós precisamos construir a rua tal, a igreja por amor se levanta e diz assim: a oferta é nossa. Vai ter briga para dizer: a oferta é nossa. Mas para você viver isso, você tem que se posicionar. E se posicionar é saber quem você é em Cristo. Para de viver pelo que você sente. Eu estou sentindo raiva. Raiva é um negócio que dá e passa. Sentimento é um negócio que dá e passa. Se você tomar um banho, passa. Então, quando você estiver sendo seguido pelos seus sentimentos, para tudo. Para tudo. Ajoelha e fala: Espírito Santo, eu estou sentindo isso. Isso é verdade? É isso que o Senhor diz a meu respeito?
Foi essa vida que o Senhor me chamou para viver? Ou não? E aí você começa a sondar o Espírito Santo e Ele vai começar a trazer para o seu coração aquilo que Ele te formou. Cada uma que está aqui hoje tem uma semente única. Você tem uma semente que é só sua. Você tem uma semente que o São Sebastião está esperando para ela frutificar, que é só sua. Eu não sei aonde vai ser, mas é uma semente que é só sua. Deus não plagiou ninguém, não. Ele não fez em série, não. Ele não fez uma igreja por amor em série, não. Põe na forma e vai, todo mundo. Não, Ele levou tempo. A Bíblia diz que nós fomos gerados no ventre de Deus. Você sabia que antes de vir para cá você estava sendo gerado no ventre de Deus? Você sabia que você não é essa carne? Isso é só um veículo. Ou por acaso você anda no seu carro e o seu carro diz quem você é? Ele que manda. Não, então assim é, nós somos só o veículo. Quem comanda, quem tem que comandar é o meu espírito. Mas o espírito não comanda quando existem buracos na sua alma. Os buracos da sua alma não deixam a plenitude do Espírito. Porque quando o Espírito chega, quando ele chega aqui com a mangueira aberta, dizendo assim, ei, vem cá, toma Fabiana, toma Maristela. Se a sua alma tiver com buracos, vai vazar. Então hoje o Espírito Santo está te chamando para fechar os buracos da sua alma. Hoje é o dia da vitória, mas a vitória começa quando as coisas estão no lugar. A vitória começa quando não existe mais vazamento. Porque se você deixar vazamento na sua casa, a sua conta de luz, de água vai vir não sei quantos mil e você não vai conseguir pagar. A primeira coisa que você faz quando tem um vazamento é o quê? Correr e ir tampar o buraco. Ou você não é bobo desse tanto. Mas a gente, às vezes, nós temos nos portado como pessoas que não têm o raciocínio de Deus e temos deixado a nossa alma vazar aquilo que o Espírito tem colocado em nós, a plenitude da nossa alma. Então hoje eu estou te convidando a tapar os buracos que a sua alma tem. Como é que você tapa os buracos? Trazendo identidade de quem você é em Cristo. Se Deus te posicionou como uma mulher de Deus nessa terra, fique de pé. Fique de pé e não aceite outra coisa que não seja isso. Se Deus te chamou para um novo tempo, então se posicione. Para que que Deus tem te chamado? Se Deus te chamou para ser mãe, seja a melhor mãe que existe. Se Deus te chamou para ser o pastor, se posicione e diga, eu não estou dando conta de ir, mas eu estou de pé. Deus só encontra deitado quem é aleijado e Ele levanta. Deus não deixa ninguém prostrado. Não existe uma pessoa que Deus deixou prostrado. Então hoje o Espírito Santo está te chamando para ficar de pé, para se posicionar e dizer, eu não aguento mais os buracos da minha alma, eu não aguento mais sentir isso. Tem dia que eu acordo achando que mais um dia, meu Deus, que dia sem graça. Tem dia que você acorda felizinho, tem dia que você, Deus não te chamou para isso, Deus te chamou para viver por aquilo que Ele disse. Eu fiz um negócio, está lá na minha casa. Um dia eu vou mostrar a foto para vocês. No início do ano, eu tinha pouca identidade. Minha identidade ainda está sendo formada em Cristo para alegrar o coração de vocês. E eu escrevi quem eu era. Eu não tive paternidade. Eu não sei o que é sentar no colo do meu pai. Eu não sei o que é ganhar um presente do meu pai. Eu não sei o que é ter um abraço do meu pai. O meu pai ir me buscar na escola. Aquela festa que os papais fazem aqui com os filhos. Eu não sei o que é isso. Então eu não via Deus da mesma forma. Eu não via Deus como Ele realmente é. Eu não gostava da palavra de chamar Deus de pai. Eu não achava muito interessante, porque a referência que eu fazia do meu pai não era boa. E aí eu entendi que Ele era meu pai. Sabe o que que eu fiz? Eu peguei essas folhas de caderno, essas folhas brancas, e escrevi, eu sou filha amada. Eu me achava a pessoa mais feia que você pudesse ter encontrado. Feia de figura mesmo. Você podia dizer que eu era bonita, do tanto que fosse, eu ia dizer, essa pessoa é cega. Sabe por quê? Porque tinha vazamento na minha alma. Sabe o que que eu fiz? Eu fui lá e escrevi, eu sou linda.
Eu me achava que eu não era merecedora, eu me achava preguiçosa. Eu fui lá e coloquei, eu sou estudiosa. Está lá os papéis na parede da minha casa todinha, por onde eu passo eu deito olhando por eles. Eu acordo olhando por eles, sabe por quê? Porque eu estava afirmando para mim, eu estava dizendo, ó, minha alma, a verdade que Deus tem a meu respeito é essa. E você vai ter que aceitar. Eu não sou órfã, eu não sou feia, eu não sou gorda. Porque eu me achava, e eu comecei, o Espírito Santo começou a ministrar em mim. Você não sabe o poder que tem isso. Você não sabe o poder que tem isso. E às vezes nós estamos esperando as pessoas dizerem isso para a gente. E pode ser que elas nunca vão dizer. E você vai continuar esperando. Então se você não tem quem diga, escreva, diga para você mesmo hoje. Olhe no espelho, tenha uma DR com você, tenha um momento com você e comece a ministrar aquilo que Deus já disse a seu respeito. Para de dizer o contrário do que Deus diz para você. Para de dizer, eu não presto, eu não sou bom, eu sou assim, eu sou pecador. Não, você é imagem e semelhança de Cristo. Você é Jesus andando.